Começamos nossa jornada pela China, na cidade de Chengdu. Foi lá que construíram o New Century Global Center. É o maior edifício multinacional do planeta, com uma área de cerca de 1,7 milhão de metros quadrados. Essa área seria suficiente para 3 pentágonos ou 20 teatros de ópera de Sydney. A altura do New Century é de 18 andares, desde uma pista de patinação e o oceanário até um enorme parque aquático com uma praia de 5 mil metros quadrados. Há de tudo lá. Em suma, explorar os andares levaria muito tempo, portanto, durante os intervalos, vale a pena apreciar o hotel 5 estrelas do New Century. E o mais surpreendente é que levou apenas 3 anos para construí-lo. Olhando para o futuro, a China também conta com a ajuda do radiotelescópio Tianyan. Se traduzirmos literalmente, Tianyan significa olho do céu. Com a ajuda dele, os cientistas estudam questões como a matéria escura e a evolução das galáxias. O olho do céu tem um diâmetro de 500 metros. É o maior radiotelescópio do mundo com antena preenchida. Em termos simples, a recepção de ondas de rádio ocorre em toda a superfície interna da antena. O radiotelescópio foi oficialmente colocado em operação há relativamente pouco tempo, em 2020. No entanto, ele já impressionou a comunidade científica. Por exemplo, descobriu-se que o olho do céu permite a descoberta de galáxias invisíveis para telescópios ópticos. Os chineses também alcançaram sucessos impressionantes na construção de pontes. Por exemplo, das 10 mais altas pontes do mundo, 5 delas são... Isso mesmo, chinesas. A ponte Hsutong entrou nessa lista. A gigante estaiada se estende por 11.072 metros e é composta por 2 níveis. O nível superior possui uma estrada com 6 faixas, enquanto o nível inferior possui trilhos ferroviários. A altura da ponte é de 330 metros, ou seja, ela é mais de 3 vezes mais alta do que o New Century. A construção da ponte levou 5,5 anos e, como resultado, conquistou não apenas os corações dos apreciadores da engenharia, mas também várias classificações. Na lista mencionada das pontes mais altas do mundo, a Hsutong ficou em 4º lugar. Nos Estados Unidos, há o Vale do Silício. Na China, há o Vale Solar. E ainda não está claro qual é mais impressionante. Afinal, no caso da China, estamos falando de um projeto piloto da cidade do futuro. O Vale Solar faz parte desse projeto e é a maior usina solar flutuante do mundo. A capacidade do Vale Solar é de 320 megawatts. De acordo com o plano, a usina solar produzirá cerca de 550 milhões de kWh anualmente. Vale a pena mencionar que a participação da energia solar na matriz energética chinesa já atingiu 11%. E isso é apenas o começo. As autoridades chinesas têm grandes planos. Até 2030, as fontes de energia renovável devem fornecer 20% do balanço energético do país. O edifício mais alto de Xangai, o terceiro edifício mais alto do planeta. Elevadores que levam você a alturas recordes. E esses não são todos os recordes da Torre de Xangai. De acordo com algumas estimativas, a construção deste gigante de 128 andares custou cerca de 4,5 bilhões de dólares. Muitas das decisões dos construtores também são impressionantes. Por exemplo, a fundação da torre foi feita em apenas 63 horas. Para isso, foi necessário usar 450 caminhões betoneiras. E a parte externa da torre gradualmente se curva em 120 graus. Um recorde curioso aguarda os visitantes da Torre de Xangai entre os andares 84 e 110. Lá está localizado o hotel mais alto do mundo. A recompensa para quem chegar ao topo da torre será uma vista de Xangai a uma altura de 632 metros.
As viagens espaciais em massa ainda estão longe de acontecer, mas você já pode visitar o interior de uma nave espacial. Afinal, na cidade chinesa de Zhuhai, aterrissou este edifício. Lembra do navio de cruzeiro do filme O Quinto Elemento? Bem, o edifício chinês não fica muito atrás. Ele se chama Chimelong Spaceship e oferece entretenimento verdadeiramente espacial. Todo o Chimelong Spaceship é um enorme oceanário com uma área de 400 mil metros quadrados e 650 metros de comprimento. Os visitantes desfrutam de passeios por três andares, um dos quais é subterrâneo. Eles também ficam maravilhados com o maior aquário curvo do mundo. Sua capacidade é de 56 milhões de litros. E isso é apenas um dos recordes. No Chimelong Spaceship, também instalaram a maior tela curva e o simulador de atração mais espaçoso do mundo. Sabia que a China é o maior consumidor de energia do mundo? Portanto, os chineses constroem usinas elétricas adequadas para atender a essa demanda. Vamos dar uma olhada na Barragem das Três Gargantas. Não estamos falando de um marco geográfico, mas da maior usina elétrica do mundo em termos de capacidade instalada. Em 2020, a Barragem das Três Gargantas gerou 112 bilhões de kWh de energia. Para comparação, a importação total de eletricidade dos Estados Unidos naquele mesmo ano foi de 61,45 bilhões de kWh. A construção da Barragem das Três Gargantas custou 30,5 bilhões de dólares. No entanto, o dinheiro foi gasto com grande benefício. Além de gerar energia, a Barragem das Três Gargantas também se tornou uma excelente proteção contra inundações. E graças à melhoria das condições de navegação, o volume de carga local aumentou 10 vezes. O distrito urbano chinês de Guiyang é conhecido não apenas por seus grandes centros logísticos e escritórios de gigantes como Huawei e Microsoft, mas também pela natureza. Além disso, aqui foi construído o edifício Libian. Este é um projeto que combina natureza e tecnologia. A característica principal do edifício é uma cascata artificial com 108 metros de altura. O sistema de funcionamento da cachoeira ocupa 4 andares inteiros, e seu funcionamento é tão caro que a cascata só é ligada em ocasiões especiais para deleite dos moradores e visitantes da cidade. No entanto, a cachoeira do edifício Libian entrou para a lista das 10 maiores cascatas artificiais do mundo, e quando a cascata foi ligada pela primeira vez, ocorreu uma situação engraçada. Os moradores locais começaram a ligar e informar sobre um grande vazamento de água. A China representa cerca de 20% da população mundial, mas possui apenas 7% das reservas de água doce do mundo. Acrescente a isso o clima bastante árido no norte do país, e fica claro que o uso inteligente dos recursos hídricos é a pedra angular do crescimento e desenvolvimento econômico da China. É por isso que a China embarcou em um dos projetos de engenharia mais ambiciosos da história, não apenas da China, mas do mundo. O projeto é chamado de Projeto de Desvio de Água de Sul para Norte e envolve a construção de 3 canais, cada um com até 1.300 quilômetros de comprimento. Através deles, cerca de 45 bilhões de metros cúbicos de água doce fluirão anualmente para o norte do país. Os canais são chamados de Central, Oriental e Ocidental. O Canal Central foi inaugurado em 2014. A primeira fase do Canal Oriental está em operação, e o Canal Ocidental apresenta um desafio incrivelmente complexo para os construtores, uma vez que passará parcialmente a altitude de 3 a 5 quilômetros acima do nível do mar. A energia eólica chinesa também é algo a se pensar. Afinal, até o final de 2020, a China representava 36% da capacidade global de energia eólica. E neste verão, eles instalaram o maior gerador eólico do planeta, o Maisi 16260. O comprimento de cada pá do gerador é de 123 metros, o que é maior do que o comprimento de um campo de futebol. E uma única pá pesa impressionantes 53 toneladas.
De acordo com algumas estimativas, o MyC16260 é capaz de fornecer energia para 36 mil residências. E o local de instalação é simplesmente perfeito. O Estreito de Taiwan, conhecido por seu clima extremamente ventoso. A velocidade do vento naquela região fica em torno de 51 km por hora durante cerca de 200 dias por ano. Os desenvolvedores deste elevador conseguiram elevar as realizações chinesas a uma nova altura. Ele é chamado de elevador Bailong, que se traduz literalmente como elevador dos 100 de dragões. De fato, os construtores tiveram que mostrar uma verdadeira sabedoria de dragão, porque o elevador foi construído em uma área classificada como Patrimônio Mundial da Unesco. O resultado da construção foi o elevador externo mais alto do mundo, com uma altura de 330 metros. Os passageiros são acomodados em três cabines de dois andares. A propósito, subir essa distância a pé levaria pelo menos 3 horas. O elevador, por outro lado, permite chegar ao topo em cerca de 1 minuto. Outro projeto chinês digno de nota é o complexo Raffles City. Além de incluir 8 torres, 4 delas são conectadas por um bloco transversal chamado cristal. O cristal tem 250 metros de comprimento. Em seu interior, os visitantes encontrarão uma vista panorâmica luxuosa, restaurantes e até um jardim de inverno. Além disso, há muitas coisas para fazer nas torres. Afinal, a área total do complexo Raffles City é de mais de 1,1 milhão de metros quadrados. E 2 das 8 torres impressionam com a altura de 354 metros. Portanto, há espaço para escritórios, residências e espaços comerciais. O custo do Raffles City também é impressionante. Foram gastos 3,8 bilhões de dólares na construção do complexo. Gosta de ópera? Os chineses gostam tanto que inventaram mais de 360 variedades regionais de ópera. Eles construíram a casa de ópera Guangzhou. Seu design lembra pedras polidas pelas ondas do mar. E não é por acaso. Assim é refletida a história da cidade de Guangzhou, onde o teatro está localizado. O fato é que a fama e a riqueza da cidade foram trazidas por rotas comerciais marítimas e fluviais. O interior do teatro também é impressionante. Em muitas avaliações, a acústica do teatro é elogiada como uma das melhores do mundo. O sistema de troca de cenários e transformação do palco também é digno de respeito. Além disso, o teatro possui várias salas. A grande acomoda 1.800 espectadores e a pequena, 400 pessoas. A construção de todo esse luxo custou cerca de 200 milhões de dólares. Veja a belezura que os chineses construíram para os Jogos Asiáticos de 2010. Na tela está a Torre de Cantão. Esta é a segunda teletorre de transmissão mais alta do planeta. Sua altura é de 604 metros. Apenas a Tokyo Skytree japonesa é mais alta, mas apenas por 30 metros a mais. A propósito, apesar do prefixo tele, a Torre de Cantão não é usada apenas para transmissão. Em seu interior, há restaurantes, cinemas, exposições e muitos outros pontos de interesse. E é claro, a torre possui várias plataformas de observação. Elas estão localizadas em alturas de 33, 116, 168, 449 e 488 metros. E os elevadores da torre são tão rápidos que alguns turistas comparam a experiência de andar neles a um voo de avião. A China domou o Sol. É assim que muitas vezes as manchetes sobre o HL-2M Tokamak são apresentadas. Este reator de fusão nuclear é considerado um dos mais avançados do mundo. Por exemplo, ele é capaz de manter o plasma em um estado estável por cerca de 10 segundos, enquanto em outros reatores semelhantes, o plasma muitas vezes não é mantido nem por 1 segundo. A temperatura no HL-2M Tokamak é de mais de 150 milhões de graus Celsius, o que é cerca de 10 vezes mais quente do que o núcleo solar. Potencialmente, o HL-2M Tokamak pode fornecer uma quantidade significativa de energia de baixo custo e ecológica.
exatamente o que a economia chinesa precisa. Portanto, o lançamento de uma versão industrial está planejado para 2035 e a construção em massa de usinas de fusão nuclear para 2050. No final do ano passado, a China tinha 417 milhões de veículos automotores. Onde estacioná-los? Os criadores do estacionamento vertical do futuro tentaram responder essa pergunta. A estrutura incrivelmente bonita está localizada na cidade de Hangzhou e parece mais um museu ou teatro do que um estacionamento. No entanto, esse design não é apenas por questões estéticas. Por exemplo, nas torres centrais estão apenas os carros. A propósito, a capacidade do estacionamento é de 500 automóveis. Um sistema automatizado é responsável pelo transporte dos veículos. O processo é bastante rápido. Você pode pegar seu carro em apenas alguns minutos. Além disso, o estacionamento é um ótimo local para passeios, já que possui um jardim no telhado, bem como áreas de descanso e pontos de venda nos primeiros andares e subsolos. A China dedica grande atenção à purificação do ar. Torres como essa ajudam as autoridades chinesas a combater as partículas PM2.5. Um exemplo típico dessas partículas é a fuligem, pedaços de pneus e gotículas de líquidos nos gases de escape industriais. Com base nos resultados dos testes das torres, o Ministério de Proteção Ambiental da China relatou que o ar ao redor delas ficou 55% mais limpo. Uma torre limpa o ar a uma taxa de 30 mil metros cúbicos por hora. E graças ao seu design elegante e à altura de 7 metros, as torres não apenas se encaixam bem no espaço urbano, mas também se tornam atrações por si só. Taihu é o terceiro maior lago de água doce da China. É tão grande que incluiu cerca de 90 ilhas. A maior delas tem vários quilômetros quadrados de área. Então, como não construir algo impressionante às margens de um lago tão grande? E os chineses o fizeram. Bem-vindo ao Sheraton Huzhou Hot Spring Resort. A maior conquista de seus arquitetos foi o terceiro lugar no prestigioso concurso internacional Empores Skyscraper Award. A altura do Sheraton Huzhou Hot Springs Resort é de 100 metros, com a largura de 116 metros. Dentro deste edifício em forma de rosquinha, os hóspedes encontrarão mais de 300 quartos, bem como uma academia, quatro restaurantes, um centro de bem-estar e outras comodidades.